Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base dos apertados, porém produtivos, e chegou o grande momento, né? Eu quero fazer esse teste aqui agora, esse teste aqui me interessa muito. Só que eu tenho um probleminha aqui que eu não sei se eu tenho mais locais para levar o material, mas o correto ali é eles jogarem no armazenador mais próximo, né? Vamos ver como é que funciona isso aqui. Vamos lá, regolito. Eu quero coletar esse regolito e eu quero prioridade 10. Vamos ver como é que os duplicantes vão se sair nessa coleta. Se não der certo, eu vou pular para uma nova estratégia. Para onde ele está indo? Quero seguir os passos dele. Ele não está vindo para cá. Ele vai descer. Eu tenho outro armazenador que eu tô jogando em algum lugar. Ele vai subir aqui, vai vir pra cá, vai entrar aqui, achei. Não é pra jogar aqui nem aqui. Ele vai ter que mudar a rota. Então vamos pegar outro regolito. Coletar, prioridade 10. Quero ver se eles conseguem mandar pra cá, ó, na diagonal. Se não der, aí eu vou dar uma peladinha. Vamos ver. Quem pegou? Armazenando materiais, é o Victor. Tem outro lugar ainda aqui? Caramba, configurei mais? Desce aqui, sai aqui. Aonde que ele tá? Ué? Vai se perder aqui? Tem outro armazenador aqui dentro. Ok, todo mundo veio pegar. Estão indo pra onde? Tem algum aqui em cima? Não, eles vão pegar o... Meu Deus do céu, mano, tem mais? Não é possível, eu desconfigurei todos, eu acho. Vão subir aqui, vão sair aqui, vão subir aqui... Ah, tem mais um aqui. Eu acho que é só isso. Vamos lá. Todo mundo vai soltar. É, eles vão vir por aqui, ó. Eles não vão... jogar diretamente. Tá, então eu vou mudar. Eu vou fazer o seguinte, eu vou trocar este bloco aqui por um bloco de pressão. Eu quero... Não é bloco de pressão, é 2.000 quilos, né? Não vou trocar para bloco de pressão coisa nenhuma. Vou fazer dois blocos aqui. Na verdade, três. Para os duplicantes não alcançarem, deveria ser 4. Só que eu tenho que começar por aqui, né? Para eles construírem essa parte aqui. Vamos lá. Quero ver se vai dar certo. É, para evitar que saia por aqui, tem que isolar aqui. Isso aqui está desligado da eletricidade, por quê? Faltando energia e tudo aqui, hein? Deu zica na energia? Meu vapor! O que aconteceu com meu vapor? Alguma coisa tá segurando meu vapor aqui. Aqui tem 200 quilos e aqui não tá passando. Alguma coisa bloqueou aqui. O que aconteceu aqui, mano? Ok, voltou a energia. Tá, agora aqui eu tenho que colocar uma porta. E eu vou forçar esse material a cair pra cá. Vamos ver se vai dar certo. Preciso de mais um bloco aqui. Antes de eu fazer... Eu vou fazer duas portas pra ter certeza.
Seria uma porta aqui e outra aqui. Quando eu construir essa porta, esse material vai automaticamente... Aí você consegue pegar, né, seu filho da mãe. E aí, caiu aqui? Caiu aqui, ó. Olha eles comendo o regolito. Então nem precisa de outra porta. A outra porta seria mais pra garantir mesmo. Pera aí, como é que elas vazaram pra cá? Como é que as topeiras passaram? Não sei, mas elas passaram. Tem que matar elas, senão elas vão ficar comendo regolita aqui, vão ficar fazendo blocos aqui o tempo todo. E aqui eu vou despejar regolito até umas horas. Não só regolito, vou despejar tudo. Vamos lá, como é que eu vou controlar isso aqui agora? Sensor de pressão não, que é muito baixo, né? Pode ser um sensor, pode ser... Mano, na verdade pode ser até um temporizador. Um sensor de... Um timer de tempo... Pode ser um temporizador mesmo, o mais basicão de todos. Eles alcançam aqui. Prioridade máxima. Então aqui eu vou colocar... Coletar somente. Só que aqui eu só quero o regolito mesmo. O restante do material pode ficar no chão. Para facilitar as coisas, eu só quero o regolito. Meio de filtração, cadê? Aqui. Regolito. Prioridade 10. Nos dois. Primeiro construir o cabo. E aí depois construir a parte de cima, porque senão vai trancar e eu não vou conseguir mais mexer. Então isso aqui não precisa. Desmontar. Desmontar esses dois. A porta pode voltar à prioridade normal. Ok. Isso aqui... Vai ficar fechado, ficar aberto praticamente 100%. Ele só vai dar uma piscadinha lá no começo do ciclo. Vamos fazer um pequeno teste aqui. Fazer um pequeno teste. Eles só vão pegar o regolito. Isso eu vou forçar que elas comam só aqui nesse canto, né? Eu acho que isso faz com que elas fiquem dentro do bloco e permite que elas passem por dentro do bloco de obsidiana, talvez.
Subiu o regolito. Ele subiu. Pera aí, deixa eu cancelar aqui. O que é agora? Nossa, olha isso. É isso mesmo, elas estão... Preciso mudar, não deu certo. Além de fazer elas saírem, esse esquema aqui, depois eu vou pensar em alguma coisa. Não funcionou como eu queria, não. Às vezes acontece. Elas fugiu, mano, elas fugiram. Quase todas. Droga. Pior que vai dar mó trabalho pegar elas de volta agora. Não vai dar nem... Na verdade, não dá nem pra pegar mais de volta. É melhor matar logo. Melhor matar. Porque elas conseguem entrar no regolito que elas fazem lá dentro e fugir, acho que pelos cantos. É, o regolito desceu dessa vez, mas a carne ficou. A carne tá ficando. Bom, beleza. Foi um teste. Valeu, valeu. Baseado nisso aí, depois faz mais outros testes. Bom, aqui tá ok meu vapor, né? Tinha dado uma ziquinha aqui, mas já voltou ao normal. Eu tô já com 2,5 toneladas já de vidro derretido acumulado aqui. Isso tá fazendo subir minha temperatura aqui. Pouca coisa. Pouca coisa tá fazendo subir a temperatura. Aqui, vamos lá. Primeiro é petróleo bruto. Prioridade 10. Preciso pensar em alguma coisa lá para aquele viveiro lá. Eu acho que talvez... Se eu fizer um sistema de portas... Talvez funcione o sistema... Opa, tá bom, chega. Petróleo bruto, nafta... Ciclo 403. Mais nafta. Mais nafta. Não deu, hein? Mais um pouquinho ainda. Bom de nafta. Agora petróleo. O único alerta amarelo é o da torneira aqui, né? Então tá certo. Chega de petróleo e fósforo pra finalizar. Com isso, a gente pode liberar o petróleo já pro outro lado. E eu acho que também com isso eu finalizo aqui a parte desse aqui, né? Acho que é a última. Chega de fósforo. Só nem desconstruir isso aqui, é só colocar prioridade 1. Pronto, aqui eles conseguem descer por aqui e mexer em tudo aqui. Aqui eu preciso conectar este cabo aqui. E preciso conectar isso aqui pra me dar também uma aguinha pro lado de cá. E aí eu volto a produzir petróleo. E aqui eu já posso fazer... Oxigênio, prioridade 10. Tem garrafinha ainda? Não tenho, mas eu vou fazer. Tem alguma sobrando. Opa, cadê meu oxigênio aqui? Wait, watch it. Watch, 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 watch. O que aconteceu? Acabou o hidrogênio. Depois de tanto tempo, acabou o hidrogênio. Eu tô gastando mais hidrogênio do que eu tô produzindo. Foi isso que aconteceu. Talvez a gota d'água tenha sido isso aqui, ó. É, acho que a gota d'água foi essa lâmpada aqui, ó. O restante ele ainda até aguenta, mas isso aqui não deu não, deu ruim. É, eu vou remover isso aqui.
Isso aqui. Dá uma carga aqui. Nossa, eu consegui fazer o mais difícil. Meu mouse não está contribuindo. Aí, pronto. Vamos voltar a produzir hidrogênio ali para os geradores voltarem a trabalhar. Não tem bateria aqui, então tanto faz. Só meter uma prioridade 10 aqui só para iniciar o sistema de novo. Celular. Ficando vazio. Putz, eu acho que já tá zicada isso aqui, ó. Acho que eu tenho que colocar uma ponte aqui para resolver isso. Provavelmente é isso. É, é isso mesmo. Por isso que parou de produzir hidrogênio, então. Tava invertido aqui. Só que o hidrogênio não tá conseguindo subir porque aqui em cima acabou ficando no vácuo. Tá, eu preciso de hidrogênio aqui. Como é que eu vou fazer agora? Eu tenho ainda umas garrafinhas aqui. Prioridade 10 ali para liberar o hidrogênio. Desconstruir essa bomba. Caramba, hein? Que zica. Constrói aqui o esvaziador de botijões. Quebrar meus trajes, mano. Para com isso. Bom, a energia desse lado aqui tá ok, né? É, desse lado aqui tá ok. É ela aqui que faz o esvaziamento. Gás irrespirável. Hidrogênio. Prioridade 10. Ficando vazio. Ativado por circuito automático. Não, desliga essa bomba aqui, senão vai ficar no vácuo de novo, seu cabeção. O que tá acontecendo aqui, mano? Eu confesso que eu tô... É sério mesmo que eu vou ter que passar esse cano por cima e ligar do outro lado? O problema é esse? Ok, voltei a produzir hidrogênio. Tá subindo. Deixa ficar uns 500 gramas aqui dentro, aí eu coloco de volta. Que zica, hein? Gramas por bloco. Vou fazer minha bomba aqui de volta. Tava acabando o oxigênio da base e eu nem tinha um. É, o limo tá acabando, hein? O limo tá nos últimos...
que deu, né? E daqui pra frente é... mantém o sistema de novo. Vou deixar um pouquinho aqui eles correndo, mas eu acho que estabilizou já. Ó, enche rapidinho a bateria e demora pra ela voltar. É que essa bomba aqui ela tá acabando puxando mais do que o necessário, né? Pera aí, mano, deixa eu estabilizar. Aí. Calma aí. Vamos colocar uma automação aqui. Que aí vai garantir que esse negócio aqui fique mais interessante. Né? A automação tá aí pra ajudar, não tem por que ficar se matando. Sensorzinho de pressão. Prioridade 10. Cancela essa coleta aqui. Esse cano aqui não precisa sair. Toda vez que a pressão estiver acima de 1 kg, liga. Acima de 1 kg, não abaixo. Pronto. Com isso eu mantenho duas bombas puxando. Eita, caiu aqui um tarugo aqui. Pronto, com essa válvula aqui eu resolvo meu problema, que eu não preciso ficar ativando e desativando manualmente. E agora eu consigo encher aqui de hidrogênio antes das bombas puxarem. E elas não ficam gastando energia à toa puxando algumas gramas só. Porque elas gastam a mesma quantidade para puxar... A mesma quantidade, tá? Se você puxar 10 gramas de gás ou você puxar 500 gramas, você continua gastando 240 watts. Então você tem que evitar que elas liguem e puxem menos de 500 watts. Senão elas vão estar sendo menos eficientes. Ó, acho que agora foi, hein? Acima de 500? 500 gramas? 500 também dá bom, né? Ok, acho que agora resolveu. Beleza. E agora vamos ligar esse cano aqui de uma maneira que o cano entenda que é pra... Essa ponte aqui pode estar me lascando. O problema pode ser essa ponte. Eu teria que plugar esse cabo aqui antes da ponte. Esse cabo não, esse cano. Eu teria que fazer isso aqui, ó. Isso aqui resolveria todos os problemas. Porque aí eu obrigaria o líquido a tomar um caminho só. Se eu conectar aqui... Na verdade, eu não sei porque que tava parando. Porque se eu conectar no meio, entre os dois aqui, aí vai dar zica. Porque aí vai ficar tentando ir pro lado da ponte, vai ficar tentando ir pro lado da célula. Acho que aqui já tá, já deu, né? Não precisa mais. É, começou a acumular lá no canto já. Acho que é isso. Né? E vai puxar água daqui. Aqui não tem água, o sistema aqui tá tudo ok. Tá um pouco mais lento do que o outro, porque talvez tenha água demais. Mas tá bom, ele funciona do mesmo jeito. Ele fica um pouco mais paradinho, mas funciona do mesmo jeito. Deu certo aqui? Ah, não deu porque eu fui buscar o oxigênio. Tudo isso foi porque eu fui buscar o oxigênio. Caramba! Vem alguém tirar aqui umas garrafinhas de oxigênio?
Eu não sei se 100 gramas vai ser o suficiente. Eu acho que não. Então vou tirar mais um pouco. Só pra garantir. Aí, tá bom. Deixa eu ver se deu certo aqui. Deu, porque eu já vi o oxigênio ali já. Deixa eu ver. Nice, tá pronto. Os dois lados estão prontos. De novo, né? Entrou um pouquinho de gás ácido ali, mas... quase nada, 2 kg. E oxigênio tem uma bolha de 8 kg. Acho que agora tá resolvido, porque agora... o que que tá acontecendo? Eu tô obrigando a água... a ficar aqui dentro. Eu preciso desconectar esse cano aqui. Porque aí eu vou dar prioridade primeiro pro petróleo. Quando encher isso aqui... ah, tá. É que a do outro lado ela deu zica, né? Deu zica não. Ela parou de funcionar. Essa daqui ela parou de expelir. Essa aqui ela tá alternada com a outra. Essa aqui volta em 10 ciclos. E essa aqui vai parar em 10 ciclos, não é isso? 20 ciclos. Próxima dormência. Ela vai parar bem depois ainda que a outra voltar. Então as duas têm um período de atividade junta. Essa aqui fica durante 122 ciclos, 59 ativo. E essa aqui fica 90 ativo, 90 ciclos ativo. Essa aqui fica bem mais tempo ativa, essa daqui. Essa aqui fica menos tempo. E as duas expelem quase a mesma quantidade. Essa aqui é bem melhor que a outra. Aquela lá, quer dizer, bem melhor. Aquela outra. Ok, beleza. Eu acho que tudo está estabilizado de novo. A energia está ok outra vez. Vamos ver se voltou, aí voltou a parar hidrogênio dentro dos tubos. Então é sinal que está dando conta. Aqui está tudo ok. Tudo certo. Estou dando prioridade para encher o botijão aqui para ir lá para a máquina de refrigerante. Está dando certo, porque a cada 15 quilos eles levam o botijão para lá. Beleza, eu acho que no próximo episódio já dá para a gente começar... como é que tá meu aço? Material fabricado, aço, ainda não deu ainda. Ainda falta 2 toneladas para zerar a quantidade de aço que eu gastei. Mas eles estão produzindo agora quase que sem parar, né? Eu tenho duas frentes de chegada de água aqui agora. Que é a água que vem daqui e a água que vem daqui que tá acumulando. Das turbinas. É, acho que é isso. Beleza. E aí, então, no próximo episódio, a gente vai mexer com esta área aqui, ó. Começar a trabalhar aqui. Vamos finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e... falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!